E aí, pessoal, quem me acompanha lá pelo YouTube viu que ontem eu postei um vídeo falando de uma nova parceria da Livelo, tá? A Livelo, ela fez uma parceria com os postos de combustível da rede Ali. Isso é muito legal porque agora a gente está podendo acumular milhas em basicamente aí todos os postos de combustível, as grandes redes, tá? Então, se a gente tem, por exemplo, o Shell, a gente consegue utilizar o Shell Box e acumular pontos lá na Smiles. Se a gente tem o Petrobras, a gente usa a Petrobras, a gente pode acumular pontos no TudoAzul. Com o Ipiranga a gente acumula pontos lá na Latam e agora a rede Alia aí você pode acumular pontos na Livelo, tá? Eu postei esse vídeo ontem. Se você quer entender o passo a passo de como funciona lá nesse vídeo lá no YouTube, tem toda aí a descrição, tem lá a tela mostrando exatamente como você faz para conseguir acumular esses pontos, tá? É uma parceria muito boa, é uma parceria muito interessante e o melhor de tudo, sacada extra aqui para vocês, é o seguinte: diferente de todos os outros programas que têm parceria com o posto de combustível, a Livelo é o único programa de banco. Tá, que tem isso. E como a Livelo é um programa de banco, o que acontece? Além de ela não cobrar nada para você acumular esses pontos lá na sua conta, como ela é um programa de banco, você ainda fica elegível em transferir esses pontos com bônus para os programas aéreos, tá? E você não fica preso com um programa aéreo, porque na Livelo você pode mandar para qualquer programa aéreo que você quiser, inclusive os internacionais, tá? Então fica ligado aí, se você pode escolher entre vários postos para abastecer, cara, por que não a Rede Ali, porque você vai acumular na Livelo e vai ter oportunidade ainda de multiplicar esses pontos. Só uma coisa também, algumas pessoas estavam falando, poxa, mas não tá aparecendo o banner lá no meu aplicativo, não tô encontrando esse banner no meu celular, tal, no meu aplicativo da Livelo. Lá no canal do YouTube explica exatamente como é que funciona isso. E aí eu entrei em contato com a Livelo agora há pouco e ela me passou uma relação de todas as regiões, de todas as cidades, enfim, que estão com esse aplicativo aí, que estão com essa funcionalidade dos postos Alê ativas para você acumular os seus pontos. Eu vou colocar um print aqui no próximo Stories para vocês darem uma olhada.